Chegou o momento de falarmos de eleições municipais 2024. Meu amigo, minha amiga, vamos dar uma olhadinha nas agendas dos candidatos à Prefeitura Municipal de Alto Garças para esta segunda-feira. Lembrando que as informações são informadas por cada equipe de cada candidato. E aqui nós mencionamos os nomes por ordem alfabética. A candidata pelo Republicanos, Angelita Amorim, pela manhã realizou visitas em fazendas da região e à tarde realizará gravações com deputados. Já o candidato pela coligação Juntos por Alto Garças, Júnior Pitucha, do Partido Liberal PL, pela manhã realizou gravações no comitê e também visitas em casas. No período da tarde realizará visitas e às 17 horas realizará reunião na zona rural. No período da noite, às 19 horas, estará realizando reunião no bairro Vila Morena. Aí está para você, então, as agendas políticas dos candidatos que estão disputando a Prefeitura Municipal de Alto Garças nas eleições 2024.